Vai. Bom dia, pessoal. Bom dia, Natália. Bom dia, gente. Vocês estão bem? Gente, hoje nós estamos aqui na Dona Cida. Viemos trazer um presente para ela. O que você trouxe aí, Natália? Mudinhas de maracujá, duas espécies. Nós ganhamos essas mudas lá para ela, lá em Araguari, quando a gente foi lá no Viver Flora Brasil. Tem um vídeo aí uns dias atrás. E nós viemos aqui trazer para ela. Tem várias mudas que ela vai plantar lá no terreno que ela comprou, né? Que ela ganhou. Ela está construindo a casa dela. A filha dela já está lá preparando para receber essas mudas. Deve ter umas 50 mudas aqui, ó. E essas mudas... É o mais, né, amor? É. E essas mudas vão o quê? Ajudar ela daqui uns dias ter maracujá e poder vender na cidade aí para ter uma rendinha extra. Trouxemos mais presente também dos nossos parceiros. Olha que linda essa tábua que eu trouxe para ela, ó. Aqui é da... Bonita, não é? Muito bonita. É da Strong Madeiras, que é um parceiro nosso aí também, que mandou uns presentes aí pro pessoal. E a nossa famosa sacolinha recheada de presente. Ela foi lá ajeitar, nós estamos aguardando ela aqui, pra gente saber como que ela tá, bater um papo. O pessoal gosta muito dela, pede muito para gravar, né, Natália? Uhum. Tem muito comentário, grava com a Dona Cida, grava com a Dona Cida. Ela é muito querida. O pessoal gosta muito dela, né? E a gente tá guardando ela aqui, já vamos bater um papo com ela. E depois a gente vai lá no terreno dela, levar essas mudinhas. A gente trouxe um saco também de terra adubada para ela plantar. E que eles mandaram também, o Viver Flora Brasil. Obrigado, Rafael, o Vitor, o Thiago. Um abraço para vocês, ó. Tá aqui, ó, as mudas. Bastante. Então vamos guardar a Dona Cida? Vamos. Dona Cida! Bom dia! Bom dia! Deixa eu pôr o microfone na senhora, pera aí. Aí, Dona Cida, a senhora tá boa? Ah, eu tô boa agora, é, graças a Deus. Perdão, gente, passou o dedo aqui. É, agora tá melhor. É, deu uma friada, não deu? Deu. A hora que eu fui hoje pra cidade, tava... Muito frio. Groando. Aí eu vesti uma blusa, fui correndo buscar o trato, já tratei dos porcos, aí que está quietinho. Ah, a senhora já adiantou hoje. É. A Deus falou pra você que eu vinha, né? Falou. Mas como é que é? A senhora falou que tá melhor? Por que a senhora está bem, a senhora tá melhor? Ah, tá melhor, né? Porque eu ganhei as mudas, né? Pra mim plantar. Eu gosto de plantar as coisas, gosto de estar cortando as coisas, agora ganhei a muda aí, ó. Você viu o vídeo nosso lá? Hein? Ah, eu vi, que lindo, né? Você viu aquela da florinha, da flor roxa? Você viu que coisa linda? Nossa, que lindo, eu vi aí, ó. Esse maracujá aqui é o Pérola do Cerrado. E esse aqui é o FB300. Sei, ó, que bonito. Olha também aqui, Dona Cida, ó, que eu trouxe aqui pra senhora, ó. Ah, que bonito. Vou pôr. Essa tábua, que lindo, mostra pra turma aí. Vixe. Vai cortar um frango, cortar uma carne assada. É mesmo, olha pra você ver que beleza aqui, ó. Cortar um, fazer bife. Fazer um bife. O pessoal da Strong Madeiras. Vixe, olha que lindo. É. Eu vou fazer um... É demais, não é? É, bonita demais, ó. Quando chegar a gente na minha casa, eu vou cortar. Você foi a primeira que ganhou essa tábua, hein? Vixe, que bonita. Ela chegou essa semana em casa. Olha que lindo, olha aqui, que bonito. Lindo demais. Aí, ó, aqui, ó, do lado de cá, ó. É, é um presente. Nossa, vale a pena comprar um desse aqui. O nosso não é bonito, ó. Aí, ó. Ainda tem um presente, mais presente aqui, Dona Cida, ó. Na nossa sacolinha aí. Vai, vixe. Hoje tem uma coisa diferente aí, vamos ver se você sabe. Ah, você já pegou. É uma goiabada. Ai, que bonita. Flor mel.
Aqui outro boné. O boné aí da Elsa. Mostra aí pro pessoal aí o boné, ó. Olha que boné bonito. Aí é bonito, ó. Dá pra Creuza esse aí? É, dá pra Creuza. É a que gosta de andar de. Ela gosta. Levar lá pra ela já, pô, né? Pra trabalhar. O perfume do Guilherme Augusto. O Guilherme Augusto mandou um abraço pra senhora. Ô, outro preto também. Tá, né? Obrigado do perfume. Eu gosto. Gosta, né? Ô, pô. Pode estar aqui. Mostra aí. Aí, Guilherme, ó. Aqui. Perfume seu aí, ó. Esse perfume aí é 12 horas no corpo. Isso vai passar hoje, fica até de noite. Ih, que beleza, eu gostei de ganhar, ó, eu vou usar, é, aí o boné, aí eu gostei de ganhar o perfume, gente, era dois? Gente, era dois, aí pode ficar aí, esse aí é diferente, ó. A tabinha pra mim fazer minha carninha, bifim, né? É pesada, né? É pesada, ó, essa aqui vai durar muito tempo, ó. Isso. Você vai guardar lá? Aí eu vou guardar. Nós vamos levar pra lá, né? É, e vou mostrar que a meninona botou. Ah. É, vou mostrar pra vocês, gracinha. Eu vou lá guardar isso aqui. É. Que bom. Ah, leva o boné pra Cleusa. O boné. Guarda as outras coisas lá, o boné nós leva pra ela. É, pra Japô. Isso aqui eu vou guardar. Pra ela. Isso, guarda lá. Você gosta de goiabada? Ah, eu gosto. Eu adoro. É mesmo, gostoso. Tá, o povo tá ajudando. Comprou. Ainda não nasceu, ainda não. É, o ninho tá lá. Ainda... Faz só poucos dias que nós filmou lá, né? É, faz um mês, né? Não, não faz nem um mês. Mas eu quis voltar aqui por causa das mudas. Ah, que bom. O pessoal também pergunta da senhora. E o pessoal... Nós encontramos um pessoal lá em... Esses dias, lá em São João Batista do Glória. Nossa, é longe. Ele conheceu nós, falou assim que gostou demais do vídeo da senhora. Ia ajudar na casa da senhora, eles ajudaram. Vi, ajudou assim, põe na mostra lá. Porque um o celular tá... também. Ixi, que bom, um abraço preso, um beijo, muito obrigada. Aí, ó. De ajudar o nós. Vai ser uma ajuda bem-vindo, né? Com certeza, pra todo mundo eu falo. É, uma ajuda bem-vinda. Aí, o xodó aí, ó. É, ó. Dona Cida, o que nós vamos mostrar hoje pro pessoal aí? A dona Cida já monta um vídeo aqui pra nós, né, dona Cida? É, eu vou mostrar que a perua botou. Vou mostrar que jeito que é o ovo, vou falar o que que é o ovo. Olha lá. Agora que lá não pode pôr junto com ela, porque cai do galo carijó. O galo carijó gosta dele. Ah, é? Toda hora eles estão andando junto. Não precisa nem preocupar com o vídeo, já. É, vou mostrar pra vocês verem. Gente, era dois. Dois ovos? É, vai dois. Chocar. Vou pôr pra chocar. Ela tá com o peru, ela tá com. Agora esse aí, ó. Olha lá, mostra o outro. Não pode largar. Ele fica doido, ele pula aqui, ele bate as. Dois caselos? Não, por causa do galo. O galo não fica sem ele, a cara dele lá. É o galo. Natália, ele tava picando lá as mudas. É. Dá um spray nele lá. O galo só fica junto com ele. Por que é essa aqui, ó? Ah, eu sei. Essa aí, nós já tirou a muda dele, já levou planta. Essa aí nós não filmou tirando a muda. Não, qual que é esse? Esse aí foi eu que trouxe pra plantar aqui quando nós mudou pra cá. Como chama? É. Isso aí é cereja. Ah, cereja? É. Eu já tirei a muda pra me levar, já levou. Deixa eu ver o ovo. Nossa, que tamanho, hein? Aí é. Olha só que diferente. Dois. É, dois ovos. A senhora vai deixar pra chocar aí. É, eu vou deixar pra chocar. Aqui, ó. O ninzinho bem feitinho, ó.
Ela não choca na lata, é no chão. É no chão? É. Deixa eu ver, ela tá aí? Ah. Aí ela. Deixa eu tocar ela pra cá, pra ver ela direitinho. Ela é mansinha, ó. É. Não, a porta tá aberta, não? Não, ela, aí é. Pra ver ela de cá, pra ver ela direito. É, agora tem a fêmea, ó. Os outros fiotes nós vendeu pra fazer a casa. Aqueles branquinhos você vendeu? Nós vendeu tudo, que os mais clarinhos. Quanto que vende cada um daqueles? Ah, nós vendeu foi a 70. O ano deu 70 pra nós fazer a casa. Quanto? Em cada um? É, em cada um. Nós vendeu um pouco e trocou um pouco a troca de ovo, chocou aquele tanto, depois nós parou de comprar o ovo. Aí ele vendeu essa aqui. Aí todo o dinheiro que a senhora está ganhando, está investindo lá? É, todo o dinheiro que eu estou ajeitando, nós estamos investindo lá. Já começou a casa? Não, está acabando de terminar o condinho lá, com o banheiro, banheiro, né? Tudo. Um dia já começa, né? Você está juntando dinheiro para começar a dar uma arrancada boa, né? Aí vai dar uma arrancada boa lá, fazer a casa. Aí nós ficamos o dia inteiro pelejando. Vamos deixar o pix aqui de novo nesse vídeo. A hora que, nós fizer a casa, aí nós vai mandar pagar. Pagar o pique, né? É, pagar, porque fez a casa, acabou. Uhum. Aí não precisa mais. E nós vamos acompanhando, né, dona Cida? É, nós vai fazer o... Aí, né? Aí. Aí, esse fica no... É, mas eu, se fechar ele aqui... Aí, o galo só fica atrás dele, ó. Aí não fica nem com a galinha, não. Ele fica só com ele. Aí, ó, aí tem solzinho pra ela. Olha que bonito sol preso. A senhora deixou ela fechada agora pra ela chocar, né? É pra ela chocar. Porque ela fica só solta, né? Ela fica só solta. Porque aí ela bota pra lá, ela bota em tudo quanto é lugar. Esparrama o ovo pro quintal inteiro. Agora, estando aqui, controla, depois solta. Aí depois sorte ela. É só pra ela ficar botando ali no ninho. Agora essa aí não pode fechar junto com ela, porque por causa do galo. Aí, ó. Onde que tá? O galo tá atrás dele. Não, assim, não é que a Natália tá. Ah. Nossa. Eu mexi com água, fiquei molhadinha hoje. Deixa eu pôr um pouquinho de comida pra você ver. Vem com o galo. Agora, os dois parceiros aí, ó. É. Os dois parceiros, de andar junto. Bonita, Natália. Gostou do galo carijó? É, ela é linda, olha lá. Aí vê as galinhas também, igual os outros peru, nós teve que vender para comprar cimento, comprar as coisas para fazer a casa, nós vendeu tudo. Mas daqui uns dias nós aumenta, né? Aumenta, com certeza. Daqui uns dias nós temos outra turma de piruzada aí. A galinha, ali vem também. E até lá, nós plantamos o maracujá essa semana, aí você... Começa daqui uns dias a colher maracujá. Com 6 meses já colhe maracujá. Uai, Vitor, é rápido. É rápido. Aí o que a senhora faz? A senhora faz os pacotinhos bonitinhos. A hora que você for para a cidade, você já vende lá, faz um dinheiro. Vixe, que bom. Comprar uma carninha, né? Umas coisas que fartar. Aí a gente vende. Exato. Essa é a ideia. É. Eu nem dormi de noite por causa das mudas. É mesmo? É. Fiquei acordado pensando. Pra plantar. Só ficou ansiosa. É, fiquei ansiosa pra as mudas vinham. Ué, que bom. A gente ia vir na terça, só que a Cleusa não tava aí, né? Tá, vamos deixar pra quinta-feira. É, minha não tava aqui, ela foi fazer... Aí, esse aqui é marisco. Esse aí é mais arisco. Aquele outro que é mansinho. O que tá lá fechado? É, o que tá lá fechado. Gente, tá fechado pra reproduzir. Não. Aqui fica tudo solto. É tudo solto. Só porque ela. Nós sortou ela já. Ela deve botar pouquinho.
Ela botou para lá, ela botou para tu quanto é lugar aqui. Aí eu quero deixar ela prender o ninho. Ó, quem tiver uns 5 ovos, que sorte, ela bota para tu quanto é lugar. Aí ela choca lá, né? É, ela tem que prender, que é lá que é o ninho. Aí depois eu sorte e deixo lá aberto. Porque deixa. Só porco pode ficar fechado. É, mangueira ainda, né? É no mangueira, é grande. Quer ir lá ver como é que ela tá engordando a porca? Vou lá pra vocês verem. E aí nós já vamos lá na chácara, né? Ah, porque ela. Os outros ou vai ficar perdido. É, já faz bastante tempo que ela tá botando, só que não aproveita. A gente não sabe onde que é, um matão, ó. Ela vai mostrar a porta? É, ela perde o rumo do ninho. Nós vamos mostrar a porquinha? Vai mostrar ela. Será que mais uns 20 dias tá chegadinho? Ah, demora. Essa aqui é a que ficou mojando por último. Olha lá a soneira dela. Olha lá. Nova, que tamanho, dona Cida? É, tá gordona lá. Ela tá longe, ela tá lá dormindo. Vamos deixar ela quietinha, né? É. Você já tratou mesmo? Essa aí tá quase. Ainda vai demorar um pouquinho, né? Vai. Essa aqui vai demorar um pouquinho. Ela vai demorar 2 meses, essa aqui. Olha lá. Pelo jeito da gente ver, 2 meses. Tá já tá. É, já tá de 1 mês e 20 dias. Que é porque tá esticando o peito, ó. Aí, é que quando estica o peito assim, porque ela tá, ó. Ela fica esticando os peitinhos. Aí, ó. Aí, pra ver. Mas tá bonito. Bom demais. Olha lá, pra ver. Tá com 1 mês e 20 dias. Oh. Vamos lá, então, lá na casa? Vamos. Então, vamos lá, então. É. Nós vamos levar as plantinhas lá. É, vamos lá na nossa casa. Vamos lá no, na chácara, em nome de Jesus, né? As mudinhas, dona Cida. Oh, que bom. Deus abençoe vocês das mudinhas. E o que deu pra mim? Eu vou estimar essa. Chique, olha, hein? Que bonita, chique, ó. Dona Cida tava falando que nem dormiu essa noite por conta das mudinhas, de tão ansiosa que ela tava pra plantar, né, dona Cida? É, eu queria ver as mudinhas. Ai, que beleza. A criança já tá lá esperando, aqui, ó. Aí, que bonita. Ó, chegou a areia hoje, dona Cida. Aí, chegou a areia pra fazer a casa, ó, que beleza. Aí, a Natália já tá, ó. A Botineiros com nós aí, a minha também, ó. Ê, dona Cida, já... A Natália tá vindo de botina agora já. É mesmo, até ela tá vindo de botina. Botineiros, parceiro nosso. Na hora do almoço aí eu faço suco de maracujá, não precisa nem de ir na cidade pra buscar pacote de suco, já tem aqui já em casa. Já tem, ó. E calmante natural. Ó, entrou um caminhão aqui, dona Cida, ó. Entendeu? A terra aqui é boa, hein? É. Ah, tem um saco de terra lá. Ah, pra nós terra adubada. Ô, Creuza. A Creuza, você que tá trabalhando aí, Creuza. Eu. Ih, beleza, hein? Aí as mudas de maracujá, ó. Olha aqui, que linda. Que linda. Olha o que eu trouxe pra você, ó. Esse é seu, ó. Muito boné. Obrigada. Olha que bonito. Boné da Elcis. Pra você usar, hein? Nas usa. Você acredita que ela tem bracinho de segurar as coisas? Olha lá pra você ver. Oh, é, isso linda. É uma beleza pra... Ah. Pra agarrar. Que eu não tinha visto. Aqui, esse aí é uma muda... É uma muda, vamos dizer assim, que eu nunca também não tinha visto. Ela chama maracujá pérola do cerrado. Mas o suco é uma delícia. Divino. E este cá é o maracujá que a gente tá acostumado. Aí no FB300, FB200, né, que a gente vê nos mercados. Dona Cida falou que nem dormiu de noite, esperando as mudas. É. Então, eu peço para Deus ajudar, que ele vende bastante muda. Rafael. Ó, e é pro povo ir lá comprar as mudas dele. Lá, é tão bom a gente for no lugar e achar as coisas. Com certeza. Achar fruta já no jeito para fazer o suco. É bom demais.
Olha o tamanho da chácara aqui. Será que vai caber aqui, dona Cida? Se vai. Vou explicar pra Cleusa como que planta. Ela já sabe, mas só como que solta ele do tubete. É por dentro de casa, porque ela não tá no chão, ela seca. Aí, essa é uma terra preparada, dona Cida, ó, que eles mandaram também. Mandaram a muda. Vixe, olha que beleza. Mandou a muda e a terra ainda. E a terra. E elas já prepararam algumas covas aqui, pessoal, ó, pra gente plantar. Então eu aprendi lá como que tira. Olha aqui, Creuza, ó. Dá uma batidinha aqui assim, ó. Ela solta, ó. Já tá solta. Aí só puxar. Olha aqui que raiz bonita, ó. Olha que linda. Olha. Então nós vamos plantar aqui 2 FB. Facinho mesmo. É fácil. Ih, meu canivete tá lá no carro. Não trouxe hoje, dona Cida. É. Pega um pouquinho e mistura com essa terra que você tem. Aí tem que fazer assim, né? Isso. Pode pôr mais um pouco. Vou pôr no outro monte. Pois você tem adubo lá, né? É. Adubo nós temos. Isso, deixar a terra bem fofinha. O importante é não cobrir. É não cobrir a muda. É, o caulezinho dela aqui, ó. Então a gente vai pôr terra só até no ponto da raiz aqui, ó. Só para cobrir a raiz. E vamos deixar bem apertadinho a terra. Tem que fazer ficar fofo. Isso. É, vai ter bastante fruta aqui, nós estamos arrumando, né? Ganhando, aí, fazendo. Dona Cida, aí a gente vai deixar nessa altura aqui, ó. É. E não vai cobrir ela. Deixa eu ver, vamos pôr um pouquinho mais de terra aí, quer ver? É. Para nós levantar ela. Não pode cobrir ela tudo, não, né? Não, não. Assim. Aí eu gosto de plantar mudinha. Já tem a mão boa? Tem, tudo que eu plantar. Vamos quebrando a terra aqui, pessoal, para ficar fofinho. Fofinho. Depois você põe um pouquinho da outra terra por cima. Aí, ó. Não tem pedra, né? Não. Mais um pouquinho só e já tá ótimo. O que nós estamos fazendo com a mão? Assim, não, as coisas outras que as carcas, que assim, aí enrola o peão, é. Aí não cresce, tem que carcar assim de longe. Aí. Beleza. Que bonitinha. Vamos pôr um pouquinho da outra terra aí, quase não cobriu o pezinho dela lá, ó. É. Pezinho da planta. Joga um pouquinho dessa terra por cima. Aí, ó. Aí. Tá ótimo. Põe mais em volta dela. Aí. Se despejar com litro, ela estraga a muda. Não pode despejar, tem que ser com a mão. Com a mão, né? Aí, é. Tá vendo, gente? Sim, isso eu não sabia. Mas você espejar assim, você estraga a muda. Aí ela não vinga. Ela morre. Beleza, a outra nós vamos pôr aqui, ó. É, aí a outra já outra. Tá solta. Vixe. Ó, a gente já tinha batido nela, ó. Soltinho, olha que beleza. Aí, dona Cida, ó. Aí, pra ver. Que bonito. Guardou os cachorros? Guarda isso aqui e depois se vocês quiserem fazer alguma mudinha, serve. É. Foi pra fazer mudinha delas. Obrigado aí, o Viveiro Flora Brasil, aí ter mandado para dona Cida. Eu fiquei satisfeito. Quando tiver na época, aí depois, Cleusa, você dá uma olhada como que faz
a polinização faz com a mão. Mas e depois... a poda também. E a poda, exato. Se pôr muito esterco, mata. É engraçado. É. Tem que ser igual regador. Regador não chove um pouquinho, aí se espejar, mata a muda. A Cleusa falou que depois vai roçar de lá, né, Cleusa? Boa. Aí vai ficar bom. Vai ficar uma cerca viva aqui, ó. Vai. E vai ficar bonito. Olha que bonita. É isso aí. Agora é só plantar o restante. É, agora nós plantamos o restante. E você, tá vindo cá? a minha irmã, ela já criando posse daqui. Ó. Já tá ficando, já tá acostumando, já vai mudar já. Já vai mudar pra cá. Ô Cleusa, qual que é a ideia de vocês aqui? Fala pra mim. Esse lugar aqui, vocês vão... A hora que tiver pronto esse cômodo aqui, vocês vão vir pra cá? Nós já vai. Depois... Aí nós fazer uma coberta ali, nós vai vir pra cá já. Depois nós vai trabalhando aqui, aí fazendo já, as coisas. Aqui você vai fazer mais uma areazinha. É. Mas a ideia é o quê? É vocês terminar essa parte, vocês liberar lá, sair do aluguel. É, pra sair do aluguel. Pra vir pra cá e já fica mexendo aqui, né? É, aí nós vai fazer primeiro, acabar aqui, fazer o chiqueiro e o abrigo dos cachorrinhos e das galinhas. O dos cachorros e da galinha é mais fácil. Aham. Uhum. Aí nós vamos fazer o chiqueiro aqui e já vai vir pra cá. Certo. Aí nós vamos fazer uma coberta lá em Ripa, nós vim tudo pra cá. Aí, pessoal que ajudou, nós estamos acompanhando e vamos acompanhar até o final da casa da Dona Cida. É, nós vamos acompanhar até o final. Isso. E mais vezes, tem que acompanhar pra ver as coisas que está ficando bonito da hora. É, eu já gravei aqui o terreno, a gente viu que não tem nada. Esse cômodo que eles estão terminando aqui, tá fazendo isso aqui nessa janela aqui, é um banheiro, pra elas virem pra cá. Eu falei, eu orientei a Creuza. Falei, Creuza, o dinheiro que vocês ganharam, termina aqui, deixa bonitinho. Você já vai vir pra cá. Depois, a casa é depois. Na hora que tiver o pessoal for ajudando, outras pessoas aí, a gente ajudando, faz a casa, né, Dona Cida? É, e faz. O importante é não pagar aluguel, ficar sossegadinho, né? Exato. Olha, ô Creuza, aqui não é uma casa também? É pequena, mas é uma casa, não é? É. Então. Não, não vai vir vocês tudo. Não tá fazendo, porque a Cleusa falou assim, ah, nós vamos guardar o dinheiro para mexer na casa mesmo, a casa que vai ser aqui atrás, né, aqui para cima. Eu não sei de certinho aqui ainda, não tinha marcação por causa do... Mas eu falei para ela, aqui também é a casa de vocês, gasta o dinheiro aqui. Depois a gente vai vendo que a gente pode ajudar aí, o pessoal vai ajudando. É. Ah, chegou cimento, chegou areia, olha. Ó, hoje mesmo chegou cimento aqui, ó. Ó. E a Creuza que tá fazendo a parte elétrica aqui, ó. Você que tá quebrando aqui, né, Creuza? É. Então a gente sabe na onde o pessoal ajudou aí. Na onde que tá... É. Na onde tá ajudando. Mostra ali pro povo ali que tá mudando pra cá também. Ah, veio uma abelhinha aqui, olha lá, ó. Ali, marimbondo. Marimbondo, é. Aquele é o tatu, não é? Não. É amarela lá pra ver o tatu. Deus é. O livro. Nem não é tatu, não é amarelo. Vou correr, Dona Cida. Gente, ô Dona Cida, muito obrigado, viu? A senhora vai voltar com nós ou você vai ficar aqui com a Creuza? Acho que eu vou voltar para poder pôr a água. Água pros porcos. Então tá certo, então. Então vamos voltar, vou deixar a senhora em casa. É, eu pus a comida. A gente vai finalizar aqui. Pode falar. Eu pus a comida e não pus a água. Eu chego lá, põe a água presa. Certo. Dona Cida, muito obrigado, viu? E parabéns. Eu que agradeço. Parabéns tudo aí. Tudo que tá fazendo para nós, o povo... Aí todo dia às 6 de cedo, às 6 da tarde, eu pede oração para todo mundo. E o que, que a senhora vai mandar para a turma? É, um beijo e um abraço para todo mundo que estiver assistindo eu e mandando mensagem. É isso aí. E eu fico contente, eu fico da vontade de ficar aqui. Mas eu chego lá, ponho água. Logo a senhora vem. É, põe água para os porcos, aí eu vou lavar os trem tudo, escolher o feijão. Depois de tarde você vem para cá. É, depois eu venho pra cá, deixo feijão de molho e volto outra vez. Turma, muito obrigado, viu? É, aí obrigado. Um abraço e um beijo pra eles, tudo de bom, muita saúde. E paz. Aí o terreno, como é que tá, ó.
E a gente vai acompanhando. Vocês vão ver isso aqui depois de pronto. Pessoal, muito obrigado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Você quer aumentar a sua renda e ter uma boa lucratividade na pecuária e, ao mesmo tempo, alcançar sucesso e se destacar no mercado? Então o curso Passo a Passo na Pecuária é a solução para você. Esse curso irá lhe ensinar as estratégias e técnicas necessárias que fazem a diferença entre o sucesso e o fracasso no agronegócio, garantindo uma lucratividade em sua atividade pecuária e lhe dando as habilidades necessárias para se destacar no mercado. Se você é um pecuarista iniciante, ou um profissional experiente, um estudante ou um investidor, este curso é perfeito para você, pois lhe dará acesso ao conhecimento e habilidades que você precisa para alcançar o sucesso financeiro na pecuária. Não perca a oportunidade única de transformar seu futuro financeiro e profissional. Clique agora no botão Saiba Mais e venha fazer parte dessa jornada rumo ao sucesso. Te espero na próxima página. Agora é a sua hora.